Satisfação pessoal, adrenalina, superação pessoal, coragem, desafios são alguns adjetivos que esse UTV proporciona em alguns momentos off-road. Tudo isso é uma gratificação para quem gosta da conexão do off-road. Nós da Nova Racing desenvolvemos um produto que é compatível, que vai agregar com esses momentos. Quero apresentar para vocês sistema de válvula Nova Racing. O nosso sistema de válvula permite alterar o ronco do escapamento nos momentos desejáveis. Ele é fabricado em alumínio aeroespacial. Toda a sua base é usinado em centro de usinagem. Isso significa uma ótima simetria e vedação, garantindo 100% de vedação, não ocasionando vazamentos. A sua matéria-prima permite uma vida útil super duradoura, porque ela não enferruja, devido ao alumínio de alta resistência e o aço inox de alta resistência. O motor ele é próprio desenvolvido para suportar vibrações e também suportar altas temperaturas. Isso significa que você não vai ter problema com abertura e fechamento do motor. O nosso motor ele é blindado 100%, garantindo que você possa passar por lamas, por águas, com as lavagens. Então o motor ele não enferruja. O motor ele é desenvolvido para fechar com uma carga de até 6 kg torque, garantindo total vedação em qualquer motorização que venha despejar potência para o escapamento. Todo o chicote elétrico do nosso sistema conta com um altíssimo padrão de acabamento, com malha naval, termorretrátil, todas as conexões soldadas, garantindo maior durabilidade. A instalação do nosso sistema de válvula é feita através de uma conexão em Y. Então, de acordo com a criatividade do projeto, antes do abafador, você pode dutar os gases para ser desviado em qualquer posição que você deseja, resultando em um ronco esportivo. Neste carrinho, nós colocamos logo após a turbina, eliminamos o catalisador com o nosso produto Downpipe e fizemos aqui a ponteira dutando para trás. O resultado ficou maravilhoso ao acionar o sistema de válvula. A abertura e fechamento do sistema de válvula Nova Racing é permitido através de um controle remoto. Neste momento, o sistema de válvula está fechado. O carrinho está em funcionamento e os gases estão saindo na ponteira traseira. Quando o condutor quer um ronco esportivo, basta acionar o controle remoto do sistema de válvula Nova Racing que a válvula vai abrir e fechar nos momentos desejáveis. Uma característica maravilhosa do sistema de válvula instalada nesse carrinho é o ronco grosso, evidenciando uma característica dos 3 cilindros, 1000 cilindradas, e esse motor é turbo, então proporciona um assovio muito parecido com os Porsche 992. Outra forma, além do controle remoto, nós temos mais uma opção, que é um botãozinho que nós deixamos escondido no lugar estratégico para abrir e fechar o sistema de válvula. Pronto, em 3 segundos você está com o seu carrinho original.
Pessoal, eu vou fazer duas curvas. A primeira vai ser com o sistema de válvula Nova Racing fechada, proporcionando somente o ronco que o carrinho original oferece. E na segunda vai ser com o sistema de válvula Nova Racing aberto. Eu quero a opinião de vocês, qual das duas formas fica mais divertido? E aí, modo carrinho Autorama ou modo Nova Racing? E este foi uma breve apresentação do nosso produto. Se você quer conhecer mais sobre o produto, se você deseja mais informações técnicas e se você deseja adquirir para o seu brinquedo, entre em contato com o nosso WhatsApp comercial no final do vídeo. Esperamos poder atender e fazer parte do seu projeto. Nova Racing, a sua melhor opção em diversão!